Atrasaste um pouco para proceder à primeira. Para ver já a coisa. Tá. Obrigado. Estamos na 5 de outubro. Agora a Avenida da Independência. Continuando pela 5 de outubro. Aqui havia uma pensão. E este é o prédio antes do Dom João de Castro. Estou a filmar em frente ao Dom João. Dom João de Castro. Estou precisamente no canto do Colégio Dom João de Castro. Na rua atrás do Dom João ainda. A casa do Jorge Carvalho, primeira, a gêmea do lado esquerdo. Sim, tem. Não tem fotografia, aparece lá a fotografia. Não, ela vai me atirar, amiga. Hã? Amiga vai me atirar. Mas depois para te mandar a fotografia com mãe. Tivesse... Não, ela... será uma recordação para ela. Ah, obrigada. Moras aqui? Eu vivo na Viação. Aonde? Viação. É. Obrigada, tá? Sim. É, tá. Uau. Estilosa. Bonita. Só falta fazer ali, panga. Vamos te ter o bagulho no mundo. Ah, me diz ter? Tchau. Ah, tchau. Amém, um gatito. Ah, me diz ter. Te bango isso, mãe. Continuamos na rua? Vamos já dar meio. Eduardo Costa. Rua Eduardo Costa? É. Filmou? Que é esta? É. Que vai dar ao Largo João de Deus. Sim. E ali é um jardim. Existia um jardim. Em tempos, antigamente.
Em tempos do antigamente, pois, havia ali um jardim. Esta é aquela rua ali onde havia a gente que comia o bilapau, havia lá os coisas. Podes falar. A seguir ao prédio verde é a casa da minha amiga Clara. Olha, a casa da minha amiga Clara. Minha rua vai dar à praça João de Deus lá ao fundo. E logo seguida da estufa, do Jardim da Estufa. Virando-me ao contrário, na mesma avenida, temos lá ao fundo Norton de Matos, antiga Norton de Matos. Pica-pau. Onde era o bar Pica-pau? Não me lembro disto. Ah, lembro-me, onde havia rua tanta vez, porque diz que eu que tomei. Foi? Eu tomei o panhanha, vinha muitas vezes aqui. Farmácia Uambo continua no mesmo sítio. Estamos na Avenida Norton Matos. Vai ser algum engano, né? Como é que se diz nada? Da Tchumã. Hã? Da Tchumã. Portanto, estamos no Jardim da Alta, agora chamado Jardim da Cultura, né? E aquele senhor? Aquele é um perfeitíssimo esposo. Esponjo. Família Vieira Lopes. Ah, Vieira Lopes. O patrão lembra perfeitamente. E ainda nós tivemos que fazer com o teu pai. Estamos no restaurante do Uambo, antigo Himalaia. Estamos na esplanada. E Mr. Abel vai tomar o seu gin tónico. Não podia faltar o gin, né? É por causa da... E nós, olha, pobrezinhas, vamos beber água. Nós estamos à água. É a única vida que faz mal.
só tem isso. Tem um estendal lá em cima? Tem? Tem um estendal. Mesmo assim, nos escombros mora gente. Sim, tem lá um estendal lá em cima. Tá. Agora vamos para o Ruacaná. Fazendo aqui o picadeiro. Vai, Fatinha, vai lá ver se há bilhetes. Vê lá qual é o filme de hoje. Ora, está fechado. Mas o filme é do Trinitá. Espera que abram, que é para ir comprar os bilhetes para o cinema, para a matiné das 2 da tarde, que é o filme O Trinitá. Comboio Insolente. O Comboio Insolente. Do outro lado, a Casa Alemã. Casa alemã, e eu estou a filmar do jardim que tinha um coreto, mas agora é assim. Ali embaixo era o banco que agora estão a restaurar novamente, não sei porquê. Sim, aqui fizeram um lago com tipo fonte luminosa, né? Em frente é a associação comercial. Jardim com restaurante. Lá ao fundo é a estação. Estamos na esquina do prédio da Lelo. Rua Engenheiro Roma Machado. Aqui era a Lelo. Não era? Onde eu estudei. O primeiro andar no liceu. Eu acho que era aqui. Que era a farmácia aqui. Mais à frente. Agora é banco comercial. Agora é banco comercial. Sim, banco comercial pronto. Estamos na 5 de outubro. Depois da Lelo. Não, Sarela é depois do Ruacaná. Continuamos a caminhar na Avenida 5 de Outubro. Aqui este edifício, este é que era da Robert Hudson, já esteve melhor, já ouvi melhor, agora já está. Já teve melhores dias? Tudo bem? Obrigada. Assim é que eu gosto de fazer as coisas, com calma. Aqui sala. Rua Forte da Quissala. Dar aqui uma panorâmica. Pôr-me aqui à sombra que eu não aguento. Aquela edifício, a traseira, era do Armando Lopes, não era? Armando Lopes. Dar aqui uma volta a 360 graus para se ver a linha de caminho de ferro, que não se vê bem daqui, mas é por ali que passa o comboio. É, Fatinha passeando por Nova Lisboa. Continuando ainda na 5 de Outubro, depois um bom bocado à frente da Robert Hudson,
Não fazemos a mínima ideia. Rua Artur Paiva, Cidade da Baixa. Hã? Rua Artur Paiva, Cidade da Baixa. Casa do Camutari era a seguir... A casa do meu primo, que está lá aquela coisa. Não é aqui, nesta não, rua? Não. É mais acima? Não, é mais acima. Eu sei é que uma acima. Daquelas era do Jaime Bendral, agora qual é que eu não sei? Aliás, a do Jaime Bendral, era a Jaime Bendral que fazia esquina. É a tal casa da minha prima que tem lá um paralelo e tipo do lá dentro. A seguir era o Plainitos e a seguir era o... Rua do Paiva. Picadeiro. Pioneiro da ocupação de Angola. Esta rua vai dar ao mercado lá em baixo. Certo. Ao mercado da Baixa. Muita gente passava por aqui a caminho do liceu. Sim. Olha, já não vejo o Abel. Ah, o Abel está lá em cima. Oh. E era aqui o sinaleiro. Exatamente. Certo? Uhum. Portanto, olha ali, ali era a tipografia do Seixa. Ali. Ah, isso agora não estou a ver, estou aqui a filmar a... E a Casa do Povo está ali, olha, a Casa do Povo está ali. Ora, já passámos a ponte. Agora, esta esquina era a tipografia... Rua do Comércio, começa aqui. Sim. Aliás, tem ali outro prédio na esquina que vai para o bairro Benfica, aquela estrada. Certo. Então, aqui podes passar a é a rua aqui do Comércio era propriamente dita. É, aqui era uma antiga tipografia. Aqui era, aqui era a Casa Morava. Ferreira, Botelho. Não era? Aqui é o Botelho, vivia aqui do lado direito, do lado esquerdo, o Botelho. O Domingos Cardoso era um bocadinho mais para a A escola 33 é lá embaixo, não é? Olha, fizeram um edifício novo. O Pátio das Cantigas desapareceu. Não, deve ser para ali para trás. Não, não é. O Pátio das Cantigas é aqui do lado esquerdo. Era aqui do lado esquerdo. Era aqui? Tem casas novas agora, tem casas novas. Dentro do Pátio das Cantigas era aqui. Para ali era o Adamastor. Aqui não era o Pátio das Cantigas, tem essas coisas novas. Ah, então pronto, então era aí. Ali é a escola 33. Escola 33. E eu morava aqui. Morava ali. Aquela casa azul é onde eu morava. Ah é? Olha, vamos lá filmar a casa da Fátima. E aqui era o Morgado. Os Morgados. E o Jogal. O Domingos Cardoso. Era para ali. Portanto, aqui era morava o Morgado. Espera aí, quando viemos para cima, ainda estou na escola. Mas a escola está ao fundo, pelas graças. Mas a escola foi aumentada. Foi. Não era assim. Era só esta da frente. Portanto, a escola 33 cresceu. Olha para aí. Ou já não pertence à escola, deve pertencer. Escola 33 ainda. Será? Sim. É tudo a escola. Isto é tudo a escola. Já é do tempo colonial. Isto não aumentou. Não? Era assim tudo? É. Não. Não me parece. Ali já é o muro do Sporting, não é? Do campo de Sporting. Sim. Da traseira. Agora viras para cima que é para eu filmar estas casas. Estas já existiam? Já existia. Pronto, estamos em frente à escola 33, as casas. O Abílio de Moura era aqui perto. Quem? O Abílio de Moura. Ah, então passámos ali, era ali, no princípio, quase no princípio. A tua casa era azul? A minha casa era azul, acho que. Está tudo tão baratado. Mesmo em frente à escola. Sim. Não era? Sim. Ainda cá está a Fatinha. Cá está. Hotel Mimo. Portanto, esta é a tua casa, não é? Sim. Antiga casa, antes de morares no São Pedro. Certo. Pronto, continuamos na Rua do Comércio, em frente à Escola 33. Vamos seguindo agora na direção contrária. Qual era a casa da Adelina Moura? Vai mais lá para a frente.
mais para a frente. Olha aí o buracão. Não sei se está bem em frente, se tem dois sentidos. Sim, ali era o estúdio. Indo para ali, vai-se para o estúdio e para assim. Padaria Alma Moda. Ali era o jornal. Paulo Jornal. Ali. Onde é que era o Hotel Mimo? O Hotel Mimo era para aqui também. Era a casa de Panhanha, Panhanha e Lisboa. Não, Panhanha era mais à frente. Foi nesta parte, a casa de comércio. Portanto, a Bíblia de Moura, salvo erro, era esta casa. Esta cor de rosa? Não, o armazém dele. Salvo erro, era este gradeamento. E havia aqui uma casa que era o Troco Sempre. Sim, olha, que é deste lado. Daquele lado já direito. Filmei, agora sim. É deste. E também havia aqui uma casa de fardos. Sim, sim. Certo. Onde a malta vinha aos fardos. Aqui, era a casa dos fardos. Pois aí agora eu não posso virar. A do Zé Manel, a do Zé Marques. Acho que era mais para ali. Rua de Comércio, olha, ali a tableta. A casa escrita, Rua de Comércio. Ali era uma tipografia. Panhanha viveu nesta amarela, agora está amarela, mas não era dessa cor.